Ok, vamos dar uma olhada nisso aqui. Em relação à progressão aritmética 2, 5, 8 e por aí vai, determine o seu 14º termo, ok? Vamos lá, vamos trabalhar para ver se a gente resolve esse problema. A progressão aritmética começa assim, 2, depois vem 5, depois vem 8 e assim por diante. O que você deve observar aí? Você deve observar que do 2 para o 5 existe um acréscimo de 3 unidades, concorda comigo? 2 mais 3 é 5. Do 5 para o 8, você também tem um acréscimo de 3 unidades e vai ser assim para sempre. A razão, a gente diz que a razão dessa progressão aritmética vale 3, ok? A razão é igual a 3. Mas e aí, professor, como é que eu vou determinar o 14º termo? Ótima pergunta. O 2 é o primeiro termo. O 5 é o segundo termo. O 8 é o terceiro termo. E você poderia continuar escrevendo os outros termos até chegar no 14º termo. Uma das maneiras mais fáceis de você resolver o problema é fazer isso, tá? Então, veja só, 3, né? Aqui vamos escrever o quarto termo, quinto, sexto, sétimo, oitavo, o nono. Eu vou escrever aqui embaixo o décimo, o décimo primeiro, o décimo segundo, o décimo terceiro. Ah, meu Deus, é muito, né? O décimo quarto. É, dá trabalho, professor, escrever desse jeito. Mas vamos lá. Dá trabalho, mas não é impossível, não, tá? Então vamos trabalhar assim, sempre adicionando mais 3. 8 mais 3, quanto que é? 8 mais 3 é 11. Tá claro isso? Beleza. 11 mais 3 é 14. 14 mais 3 é 17. 17 mais 3 é igual a 20. 20 mais 3 é 23. 23 mais 3 é 26. Aí depois, 26 mais 3 é 29. 29 mais 3 é 32. 32 mais 3 é 35. 35 mais 3 é 38. 38 mais 3, ha! É 41. Então já encontramos a resposta certa, o item certo é o item B. Professor, mas tem uma maneira mais rápida de fazer? Que bom que você perguntou. Tem sim uma maneira mais rápida. É você utilizar a formulazinha da PA, ó, o termo geral da PA. Um certo termo de posição n é igual ao primeiro termo mais n menos uma vezes a razão, que eu vou indicar aqui pela letra R. Como é que funciona isso, professor? Você vai já entender. Veja só, a gente quer qual termo? A gente quer o 14º termo. Então, esse n vale 14, é o 14º termo. Ele vai ser igual a quanto? Esse A1 é o primeiro termo, ele vale 2. Beleza, aqui está 2 mais n menos 1 vezes. O n é 14. 14 menos 1 é 13. Então, 13 vezes a razão. Quanto que é a razão? A razão é 3, né? Pronto, aqui está. Agora é só fazer essas continhas aí que a gente resolve o problema sem muita dificuldade. Veja, a prioridade é da multiplicação, hein? Então o 2 eu vou só repetir. Quanto é 3 vezes 13? 3 vezes 13 é 39. Aí, ó, 39 mais 2 é 41. 39 mais 2 é 41. Então, aí você decide, né? Eu acho que é mais rápido fazer utilizando aqui a formulazinha do termo geral da progressão aritmética. Mas se tu quiser, tu pode repetir o processo de ficar adicionando ali a razão várias vezes. Então, adicionando sempre a razão, tu vai encontrando os termos que vêm em seguida. No caso aqui, a razão era quanto? Era 3. Então, em cada etapa, eu adicionei 3, não é? Com muita paciência mesmo, e a gente foi trabalhando até encontrar o 14º termo. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Um abraço e até a próxima. Tchau!